Aí, pessoal, hoje eu e o Derek vamos cair numa marmerrequinha, né, Derek? Caraca, cara. Tu quer me morder? Você quer me morder? Tu me morde. E aí, galera, começando mais um vídeo pra vocês. Hoje surf nas merrecas de longboard e fanboard, tá? O Willy tá aqui. Vamos, sei lá, tentar pegar umas merrequinhas. Tá bem pequenininho, mas tá batendo uma série, tá demorando. Mas de longboard, fanboard sempre se diverte, né? Então vamos tentar aproveitar. Mas o mar tá subindo e amanhã vai ter onda. Então amanhã é o dia. Bora! Aí, galera, missão. Vou pegar uma onda ao contrário. Vamos tentar. A rabeta pra frente. A rabeta pra frente. E o bico pra trás. Vamos ver. Fazia muito isso quando eu era moleque. Com meu tio. Meu tio que me ensinou a fazer essas zoeiras. E ele tinha uma escolinha de surf, tá ligado? E aí nos intervalos entre as aulas, a gente ficava brincando na água e tal, e ele sempre fazia essas zoeiras. E aí, desde moleque, eu faço isso. Vou tentar pegar uma aqui. Bora, bora! Mandei um floater de rabeta. Me estourei depois. Galera, correndo em casa. Pra pegar outro suporte da GoPro. Esse aqui é muito ruim, né? Muito ruim. O outro é melhor. Aí, agora sim, moleque. Troquei. Suporte sim. O outro tava muito ruim, as imagens iam ficar zoadas. Bora, bora, bora. Direção, moleque. Rora, rora, rora. Pessoal, o Derek inventou que vai entrar de ré na onda. Nunca vi isso, mas tá bom. Aí, ó, agora! Ai.
Perdoem o erro de continuidade. Ainda bem que tem edição, né? Tô brincando. Nossa, essa risadinha foi foda. Parece o Roberto Carlos, mano. O Derek não conseguiu cumprir o desafio entrando de ré na onda, então ele voltou pro desafio de entrar com a rabeta. Primo bunda. Uou! Uou! Mais uma sorte. Vai, vai lá. Ai, ai, de lá. Uou! Caraca, Derek! Caraca, mano! Cê é um 360 body. Body. Body trip? É, body. O que é trip? Trip? Ah, é. Não, 360 body. É. Body. Trip é quando você dá mortal. É, verdade. Quer gravar? Caralho, acertei, moleque! Bora! Voamos já! Horrível o mar! Foi só pra zoar mesmo! Vou estar lá na areia! Valeu!